No quinto dia Deus criou os pássaros e os peixes. Deus encheu os oceanos e mares com peixes e atrevidote tipos de criaturas marítimas. Ele também fez todas as espécies de aves que povoam os céus e a terra. Além disso, Deus lhes deu capacidade de se reproduzirem e multiplicarem-se. Como nos outros dias, o Senhor viu que eram boas todas as coisas que tinha feito até ali. Este foi o quinto dia.